O vereador que deu um tapa no rosto de um eleitor na Câmara Municipal de Franca, no interior paulista, vai responder a processo na Comissão de Ética. Luiz Vergara justificou a agressão, dizendo que foi xingado. O marceneiro Hélio Pinheiro Visotto foi à Câmara para reclamar da postura de Vergara em defesa do veto do prefeito à Lei de Transparência, que divulga atos da administração pública.